Eu não posso dizer não, cara. Eu tenho certeza, rapaz. Entrava minha moto. Eu me diria puta de cara. Nossa, essa moto. Aí, aqui, cara. Eu vou falar. Eu vou falar. Meu Deus, cara. Não dá pra ver nada. Cara, aí tem. Muito mais. Vai dar bem, meu barulho de cor. Vamos fazer uma.